E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um Lives vs Games. E hoje nós estamos aqui com Rom, Heroes of New Earth. Bom, galera, hoje a gente vai jogar com um personagem de inteligência, certo? Vou botar aqui pra procurar o jogo e assim que achar eu volto de novo, ok? Até mais! E aí, galera, estamos aqui de volta. Galera, deu uma confusão aqui na hora de escolher os personagens que... Três personagens que o meu time tinha escolhido pra pegar. O pessoal do outro time pegaram, cara. Foi um negócio bastante louco aqui. Aí vieram alguns personagens diferentes, aos quais eles não queriam, mas vamos ver o que que dá, né? Aê, peguei a mulher na faca. Aê, consegui me matar de novo. Ih, a galera matou ali. Que bom. Nossa, que flint ruim. Aqui, rapazotes, ataquem. Oh, o cara tá entrou pra cá, meu Deus. Aê. Nossa, o outro ficou pra morrer ali. Meu Deus do céu, vai morrer todo mundo. Ah, meu Deus, o Flint. Eu consigo ficar anulando os dois daqui. Aqui de longe. Eita, caramba, agora. Pronto, um morreu. Nossa, aqui é pesado, rapaz. Não, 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 meu Deus, eu morri de graça aqui. Que isso, rapazote? Headshot! É, foi bonito, foi pegar lá na casa do Chico. O cara conseguiu stunar os três aqui. A sorte dele foi essa. Prepare to do battle.
não, rapaz, hoje. Ah, meu Deus, travou. Ah, não, galera. Travou tudo aqui. Toda vida tem que morrer pelo menos uma vez travando. É incrível, cara. Olha só a ajuda que eu dei pro cara. Aqui, rapaz. Pensando que... Peraí, que tô... Eu vou te pegar, rapaz. Não vai fugir assim, não. Aê! Consegui me pegar. Aê, peguei, rapaz! Pega ele. Ah, eu usei IV, cara, eu morri. Meu Deus do céu. Ih, morreu também o NH. Eu usei o Inv e o Witch Slayer ainda conseguiu me acertar, cara. Ixi, caramba. Muito bom, matou um. Ele pelo menos saiu levando um, então foi muito bom, muito bom. Não, nada. Não, não vieram. Muito bom, pegaram outro. Não? Aí, conseguimos pegar ele. Que... Ih, rapaz, vamos pegar os cabos ali. Vamos pegar... Esse Flint sofre, cara. E o pobre sempre resta pra... Vai tentar ajudar os outros, aí ele acaba... Sobrando pra morrer. Isso não é... Nada... Ui! Ó, reviravolta! Golpe de misericórdia! Vum. Eita, passou queimando tudo! Tá, ainda tá batendo, tá valendo! Quase, quase. Ih, travou de novo, cara. Meu Deus, esse negócio gosta de travar. O Inho lá, matando tudo. Mas deu certo. Caramba, o... Peguei no fogo. Não fugir assim não, rapaz. I'm not scared.
Nem tão. Opa, vamos quebrar aqui tudo. Deixa eu pegar. Não, encheu todo o HP do rapazote. Isso. Aí, muito bom. Eu fico só de longe aqui, galera, ó. Caramba, invisível, cara. Ah, ele tá de olho, rapaz. Eu não reparei que ela estava de olho. Ele não vai conseguir existir. Aqui. Ai, ai. Peguei, rapaz. Fiquei só de longe na surdina. Olha só, com HPzinho de nada, galera. Fora, rapazote. Não vem atrás de mim aqui, não. Só na surdina, cara. Aí, galera, ganhamos. É isso aí, foi bem legal o jogo. Divertido, eu não morri tanto. Olha só, fiquei 11/4. Foi bom, foi uma partida boa. Bom, galera, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, por favor, favoritem, deem um joinha. E é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Tenham um bom dia, boa tarde, boa noite para todos vocês. E eu vou ficando aqui, ok? O Lays falando. Fui!